No mundo dos insetos, existem aqueles que vivem socialmente, ou seja, numa comunidade organizada. As abelhas constituem o mais clássico exemplo desta sociedade. Habitam um lugar comum, dividem o trabalho de forma organizada e se dividem em classes sociais bem definidas, chamadas castas. Numa colônia de apis mellifera, podemos encontrar entre 60 mil e 80 mil abelhas operárias, uma rainha e até 400 angões. A rainha e as operárias são indivíduos do sexo feminino. Os angões são do sexo masculino. A rainha vive, em média, 3 anos. Sua função é pôr ovos, que, fecundados ou não, eclodem em larvas e vão dar origem a novas abelhas e zangões em número suficiente para manter a população da colmeia. A rainha emite feromônios característicos, o que lhe permite se comunicar com as operárias e manter a unidade da colmeia, mesmo sem contato visual. Constantemente, as operárias que fazem o trabalho interno na colmeia lambem o corpo da rainha, engolindo uma substância secretada em sua pele, chamada substância da rainha. No contato com outras operárias, principalmente na transferência de néctar com as campeiras, a substância acaba sendo distribuída por toda a população. Com isso, toda a colônia mantém-se segura com a presença de uma rainha fértil e sadia. O único privilégio cabe às operárias. Quem determina o nascimento de uma nova rainha são elas próprias, quando a atual rainha começa a dar sinais de cansaço, diminuindo as posturas. Acredita-se que a rainha desta fase não consiga manter o mesmo nível de comunicação via feromônios e, principalmente, produzindo menos substância da rainha. As abelhas, então, são induzidas a criar novas rainhas. Aleatoriamente, um ovo fecundado é criado em uma célula especial, normalmente situada nas extremidades de um favo de cria. A célula, chamada realeira, tem um tamanho maior e permite que os órgãos sexuais da abelha se desenvolvam completamente. Ali, a larva é alimentada apenas com geleia real, levando entre 15 e 16 dias para nascer. Numa colmeia, podem existir várias realeiras, mas apenas uma das rainhas recém-nascidas será mantida. É comum a primeira rainha a nascer matar as pupas de todas as outras realeiras. Neste favo de cria, em uma colmeia racional, podemos observar várias realeiras lado a lado. Dependendo das condições climáticas, em média no 12º dia de vida de uma rainha, pode acontecer o voo nupcial, quando ocorre a copulação com os angões. Os espermatozoides são armazenados no órgão especial denominado espermateca, o que lhe permitirá a fertilidade por toda a sua vida. O esgotamento da espermateca significa o fim do reinado. 3 dias depois do voo nupcial, a rainha começa a pôr os ovos. Os fecundados são colocados nas células menores, de onde nascem as operárias. Os não fecundados em células maiores, originam os zangões. O fenômeno que permite o nascimento de zangões a partir de ovos não fecundados é conhecido como partenogênese. Os zangões têm como papel na colmeia o voo nupcial, após o qual morrem. Seus órgãos sexuais são prolatados, ou seja, ficam para fora após a cópula, provocando morte. Enquanto o voo não acontece, vivem consumindo mel. Por isso, são eliminados quando os alimentos estão em falta. As operárias não têm função reprodutiva. Por terem sido criadas em células de postura pequenas, têm órgãos sexuais atrofiados e menor porte que a rainha e os zangões. Levam 21 dias para nascer
e vivem entre 42 e 60 dias, dependendo do grau de atividade a que são submetidas. Nos seus primeiros 3 dias de vida, a operária trabalha como faxineira, promovendo limpeza em todas as partes da colmeia. Do quarto ao 14º dia de vida, ela trabalha como nutriz, elaborando a geleia real e alimentando larvas nos favos de procriação. No início, com geleia real, depois com mel. Na elaboração da geleia, a abelha nutriz engole mel, pólen e água, que no seu sistema digestivo passa por transformações químicas e são regurgitados como geleia. Depois desta fase, até o 21º dia, as abelhas se dedicam à produção de cera, através de glândulas serosas localizadas no abdômen, e à construção de favos. A partir daí, as operárias são chamadas de campeiras, pois vão para os campos em busca de néctar, pólen, resinas e água. O néctar passa por transformações químicas e físicas no sistema digestivo da abelha, sendo então depositados nos favos, já sob forma de mel, onde, ainda muito líquido, sofre desidratação até chegar ao ponto ideal de concentração de açúcar, quando o alvéolo é fechado com cera. Durante toda a sua vida, a abelha vai transformar néctar em mel. A campeira, durante o voo de volta à colmeia, já começa a transformação. No interior da colônia, as operárias recebem o néctar em início de transformação e dão continuidade ao trabalho. Depois de passar por várias abelhas, o mel finalmente é depositado no favo. O mel é o principal alimento das abelhas. E o mel retirado pelo homem é a reserva da colmeia. Para se ter uma ideia do grau de importância e intensidade do trabalho das campeiras, basta dizer que para fazer 1 quilo de mel, elas têm de visitar aproximadamente 1.500.000 flores. Felizmente, as flores renovam seu estoque de néctar diariamente e por vários dias, dependendo da espécie. O néctar é rico em vitaminas, sais minerais e açúcares, e apresenta diferentes aromas e sabores conforme a espécie de planta que lhe deu origem. Por isso, a cada florada, região ou época do ano, temos a produção de diferentes méis. O pólen e as resinas são transportados num órgão chamado corbícula, localizado nas pernas das abelhas. O pólen é armazenado em células de favos e consumido como fonte de proteínas após fermentação. As campeiras também exercem tarefa de segurança e usam o ferrão como defesa, o que causa sua própria morte. Quando uma abelha pica, além do ferrão, deixa também parte do seu abdômen, que contém uma bolsa de veneno e parte dos intestinos. Apesar de terem os órgãos sexuais atrofiados, as operárias, na falta da rainha, em alguns casos, podem pôr ovos, os quais, por não terem sido fecundados, dão origem a zangões pequenos, pois também foram gerados em células de postura para operárias. Geralmente, quando isto acontece, a colmeia está em declínio por falta de posturas para a geração de uma nova rainha, e em poucos dias desaparecerá. Devido à presença deste grande número de zangões, estas colmeias são chamadas zanganeiras. As abelhas têm ainda sistemas de visão e olfato apuradíssimos. É com esses recursos que buscam incessantemente o néctar das flores. A visão é feita por olhos compostos localizados nos dois lados da cabeça, capazes de enxergar por todos os lados. Completam o sistema 3 ocelos, situados na parte frontal, que servem para enxergar coisas que estejam muito próximas, do interior das flores, por exemplo. O cheiro é sentido por cavidades olfativas, situadas nas antenas, e que existem aos milhares.
As dezenas de feromônios existentes e suas combinações são instrumentos importantíssimos de comunicação nesta sociedade. As glândulas que o secretam estão situadas em diferentes partes do corpo. Uma abelha molestada emite um feromônio que atrai suas companheiras. Aqui uma campeira no alvado de uma colmeia, em posição característica, emite feromônio que atrai as companheiras. Esses incríveis insetos indicam às suas companheiras de colmeia a distância e a direção do local onde se encontra uma determinada fonte de alimento, através de movimentos circulares, chamados de danças em círculo e dança do requebrado, executados sobre os favos. Tendo como referência o movimento do sol e a linha vertical do favo, uma campeira indica a angulação e a distância aproximada da fonte de alimento às suas companheiras, com razoável exatidão. Quando a colônia cresce demais e falta espaço físico, pode ocorrer um fenômeno chamado enxameagem. As operárias criam uma nova rainha, o que obriga a antiga abelha-mãe a deixar a colmeia em busca de um novo local para se instalar. A população se divide. Parte acompanha a rainha do enxame. Parte fica para dar continuidade à colmeia já existente. É assim que as abelhas se propagam pelo mundo e perpetuam a espécie. As abelhas que partem enchem os papos com mel, o que constitui reserva de alimento por algum tempo. Estas abelhas dificilmente atacam, pois para elas é mais importante manter a provisão de mel do que atacar o inimigo durante a enxameagem. Antes da partida, abelhas batedoras procuram e encontram um novo abrigo. Só aí ocorre a enxameagem. Durante a viagem, enquanto não é encontrado o abrigo definitivo, o enxame pode fazer uma parada para descanso. O enxame fica preso a um ramo de árvore ou arbusto, na parede de um barranco ou num canto de telhado, formando um cacho. Ocupado o abrigo, as operárias dedicam-se à construção de favos feitos de cera. A calafetação da nova morada é feita de uma substância elaborada a partir de resinas, chamada própolis. A rainha inicia a postura imediatamente. A alimentação é feita à base das reservas trazidas da colmeia de origem e de mel que começa a ser fabricado a partir do néctar colhido nas redondezas, juntamente com pólen e água. Nesta fase, a colônia ainda é muito frágil, problema que só será superado a partir do nascimento em massa de novas operárias, que em poucos dias vão reforçar o exército de campeiras. Quanto maior o número de campeiras, maior a provisão de néctar, pólen, água e resinas, o que, por sua vez, permite à colmeia tornar-se muito forte, tanto em população como em reserva alimentícia. As abelhas também têm inimigos naturais. Animais de grande porte roubam mel, pássaros e aranhas devoram as campeiras e parasitas, como as traças, se alimentam de cera. Abelhas de outras colmeias também são inimigos em potencial, principalmente quando roubam alimento. A pilhagem ocorre principalmente quando o mel, por alguma razão, fica exposto. A abelha ladra, quando pega, é expulsa sem resistência e muitas vezes é morta. Muitas raças de abelhas foram introduzidas no Brasil, mas a que mais se difundiu foi a africana. Tem menor porte que as abelhas europeias. Possuem coloração amarelada. São boas produtoras de mel, muito defensivas e migram com facilidade. Graças a estas características, juntamente com sua resistência a condições ambientais desfavoráveis, esta raça se propagou por todo o país. Os zangões de suas colmeias acabaram cruzando com rainhas de outras raças, criando uma grande variedade de híbridos. Este processo de africanização é constante e incontrolável. Tanto que é muito difícil encontrar no Brasil linhagens puras de abelhas.
sejam da raça africana, sejam europeias. Esses híbridos, no entanto, mostram-se muito mais adaptados às condições naturais do país. E por isso, são mais produtivos que seus antepassados puros. A questão da agressividade ou defensividade e sua relação com a apicultura no Brasil é um assunto polêmico. Há mais de 30 anos pesquisando e ensinando sobre apicultura, 20 deles no Departamento de Biologia Animal da Universidade Federal de Viçosa, um dos melhores centros de pesquisa sobre o assunto no país, o professor Alfredo Goicoechea Huertas acha que a partir da africanização ocorreu uma revolução na atividade em todo o território nacional. Foi preciso descobrir técnicas, métodos e equipamentos novos para se lidar com abelhas africanizadas, que têm comportamento muito diferente das raças europeias aqui no Brasil. E mesmo com o progresso atingido, é preciso ainda que se invista mais na pesquisa e no apoio total à apicultura, procurando tecnificar, padronizar e alcançar custos de produção menores para que o apicultor atinja melhores lucros em qualidade e quantidade. Pois estas abelhas estão bem adaptadas ao nosso meio, sendo bastante resistentes ao ataque da varroa e outros inimigos. E por sua vez, a educação do consumidor é importante para que possamos trabalhar para produzir produtos de alta qualidade. Independentemente das características genéticas que as abelhas possam apresentar, o processo de criação é igual para todas as raças. Ao longo do tempo, sempre com base nas características das colmeias naturais, os homens foram desenvolvendo sistemas de criação racional, que funcionam a partir de abrigos e de técnicas de manejo apropriadas. O abrigo foi planejado e vem sendo cada vez mais aperfeiçoado para permitir o manejo adequado, tanto na colheita do mel e de outros produtos, como no controle da população da colmeia. Esta é uma colmeia racional, uma caixa de madeira dividida em compartimentos. É chamada colmeia americana, ou Langstroth, em homenagem ao seu criador. É aceita em mais de 100 países no mundo como modelo oficial, inclusive no Brasil. A grande vantagem desse tipo de caixa é a possibilidade de se acrescentar melgueiras e sobreninhos, ou seja, novos compartimentos em módulos, onde são colocados os quadros com favos de cera, que ampliam a área para a colônia depositar mais mel e crias, sem congestionar os espaços internos. Isto torna menos frequentes as enxameações. Na sua construção, é fundamental seguir medidas exatas, para que as partes de uma possam se encaixar em outras. Essas medidas são consideradas universais e, portanto, mais usadas pelos apicultores modernos. Durante a colheita, por exemplo, as melgueiras e quadros se misturam. E se considerarmos que no mínimo algumas centenas de quadros podem estar juntos, dá para imaginar a confusão se eles não tiverem as mesmas medidas. Vamos conhecer a caixa ou colmeia vazia por partes. A base dela é onde se localiza o ninho ou câmara de cria, um local habitado por todas as abelhas e pela rainha. Aqui estão os quadros, também chamados caixilhos, com amarração de arame e placas de cera alveolada incrustadas. São colocados para facilitar o trabalho das operárias que vão construir as células de postura. Elas não vão gastar tempo nem energia para produzir a cera. O assoalho pode ser de dois tipos: com 1 centímetro de espessura para as épocas mais frias e com 2 centímetros de espessura para as épocas mais quentes. É também na base que está a entrada da colmeia, chamada de alvado. O alvado é amplo, o que permite a instalação de um regulador de tamanho de entrada, de fácil construção.
De um lado, uma abertura maior para os meses mais quentes. Do outro, menor para os mais frios. No transporte, a caixa é vedada com espuma ou fechada com uma armadilha contra fugas. O lado da entrada é afunilado. A abelha entra com facilidade. O outro lado, muito estreito, torna a saída praticamente impossível. Esse equipamento permite fechar as colmeias no fim da tarde, permitindo a todas as abelhas voltar para a colmeia. Na hora do transporte, é só carregar as caixas. Entre o ninho e a melgueira, logo acima, existe uma tela excluidora, que não permite a passagem da rainha, que tem um abdômen mais desenvolvido. Com isso, somente as operárias ultrapassam os limites do ninho, garantindo que a rainha não vai desperdiçar posturas em favos que depois serão manuseados na extração do mel. As telas excluidoras podem ser de plástico ou metal. As plásticas, em regiões de clima mais quente, podem se retorcer com o calor. Acima da tela está a melgueira. Dentro dela estão os quadros ou alças, onde as abelhas depositarão o mel, após puxar os favos a partir da cera alveolada. Também pode ser colocados favos usados, de onde já foi extraído o mel. Nesse caso, as abelhas farão os devidos reparos. A montagem dos quadros deve ser cuidadosa. Além de seguir as medidas adequadas e utilizar madeira de qualidade, é preciso atenção na colocação do arame. Ele deve ser galvanizado, bitola número 26. Colocado firme e bem esticado em quatro linhas, para facilitar o trabalho com incrustador elétrico. Os furinhos podem ser protegidos com rebites. A limpeza dos quadros é feita com um gancho próprio que facilita o trabalho. A cera alveolada é colocada usando um incrustador, que pode ser manual, aquecido no fogo, ou um aparelho elétrico, que aquece os arames dos quadros, os quais, por sua vez, derretem a camada superficial da placa de cera, fixando-a firmemente. As placas de cera alveolada são fabricadas a partir do derretimento da cera bruta, que sobra durante a coleta, seja de opérculos, favos que se quebram ou favos velhos, ou ainda a partir de favos encontrados numa colmeia natural capturada. Eles são derretidos e preparados em placas. Que são prensadas em cilindros, resultando em novas placas de cera alveolada. As placas também podem ser compradas em lojas especializadas, vindas de empresas especializadas nesta atividade. Existem no mercado placas plásticas que substituem a cera, sendo muito mais duráveis e resistentes. As abelhas puxam os favos sem problema a partir destas placas. Sobre a melgueira, vai uma tampa que inicialmente deve ser fixada artificialmente com fita adesiva, por exemplo. Com o tempo, as próprias abelhas se encarregarão de fazer a colagem calafetando as arestas com própolis. Sobre a tampa, deve ser colocada uma proteção contra as intempéries. Normalmente, utiliza-se telhas de diferentes formatos. A madeira usada na fabricação das caixas pode ser de todo tipo, mas é importante levar em consideração alguns aspectos. Madeira de lei dura mais,
principalmente se considerarmos que as colmeias racionais ficam expostas ao tempo. Por outro lado, algumas madeiras são mais leves, e é bom lembrar que o peso constitui grande dificuldade no transporte. Não deve ser feito o tratamento da madeira com produtos químicos, os quais podem ser tóxicos para as abelhas. A pintura é feita do lado de fora com cores vivas, utilizando tinta plástica, o que vai garantir boa aparência e conservação. Na montagem são usados pregos 17 por 21 para as caixas e 12 por 12 para os quadros. Com relação à vida útil de uma caixa em pleno uso, é comum se ter 5 anos como um bom período. Tudo vai depender da qualidade da caixa. Mesmo as piores costumam durar até 3 anos. É um dos insumos de maior custo em um empreendimento apícola. Aqui vemos um depósito de caixas velhas de um apiário de porte médio. Tendo 1.000 colmeias, o proprietário é obrigado a substituir, em média, 250 caixas por ano, 21 por mês. Se a caixa for de baixa qualidade e durar 2 anos, este número pode ser dobrado. Para a extração do pólen, usa-se esta estrutura engenhosa. As abelhas passam pelos furinhos, mas o pólen, por causa do atrito contra as corbículas, acaba caindo nesta gavetinha logo abaixo. Na escolha do coletor de pólen, é importante observar se os furinhos têm as bordas arredondadas, para evitar ferimentos nas operárias. O transporte das melgueiras é feito também em bandejas metálicas, dimensionadas para um perfeito encaixe. Elas são importantes porque não permitem o contato da melgueira com o solo e evitam perdas de mel e cera e contaminações. A bandeja portando as melgueiras empilhadas é colocada sobre uma padiola, um meio apropriado para transporte durante a colheita de mel, que pode ser usada em qualquer tipo de terreno. A padiola é feita de madeira e deve ser resistente. No manejo, seja em caso de colheita ou vistoria, usa-se o formão ou espátula, que serve para abrir a tampa das caixas, soltar os quadros das melgueiras e ninhos, sempre presos por cera ou própolis. Os suportes ou cavaletes também são muito importantes. Afinal, as colmeias não devem ser colocadas diretamente sobre o solo, sob o risco de ataque de inimigos naturais e deterioração pela umidade. Eles podem ser fixos, para ficarem definitivamente num determinado local. Ou móveis, quando se pratica apicultura migratória. Os móveis também são usados no manejo das colmeias. Os suportes fixos geralmente são de concreto. Os modelos móveis podem ser de metal ou de madeira, fixos ao chão ou dobráveis. O ideal é que cada caixa tenha seu próprio suporte. No entanto, alguns apicultores utilizam suportes duplos, colocando as colmeias aos pares, o que não é recomendável, pois ocorre interferências no manejo de uma caixa sobre a outra. O ataque de formigas é muito comum em apiários comerciais. Daí a importância de se manter colmeias sempre fortes, única maneira de evitar esse tipo de inimigo. Um outro detalhe importante com relação à caixa e ao suporte, é necessária ligeira inclinação, para não haver acúmulo de água em qualquer parte da colmeia. Com isto, se garante maior durabilidade para a caixa e segurança para a população de abelhas da colônia. Durante o manejo, é fundamental que a colônia esteja dominada, para se evitar ataques. Por isso, utiliza-se fumaça, que de certa maneira desorganiza a colônia, desorientando sua ação. A
A fumaça é produzida no fumigador, constituído basicamente de um fole ligado a uma câmara de combustão, onde se coloca serragem ou outro material, de cuja queima resulta fumaça espessa, mas não tóxica. O fumigador pode ser de diferentes tamanhos. Pode ser comprado em casas comerciais do ramo ou ainda construído pelo próprio apicultor. O uso da fumaça na dominação de um enxame é fator fundamental em qualquer atividade de manejo. Deve ser cuidadoso e bem dosado. Antes de iniciar a aplicação, dirija um bico do fumigador para o próprio braço e verifique se a fumaça está quente. O calor e a presença de fagulhas pode matar as abelhas. Cuidado! Com o tempo, a experiência do apicultor faz com que ele use o fumigador causando mínimos danos às abelhas. Sobre isso, nos fala o professor Alfredo Goicoechea Huertas. Há vários tipos de material carburante. Dependendo da região, é usado um ou outro. O importante é que a fumaça não seja amarga nem quente e que o material não se queime com muita rapidez. Também não pode exalar faíscas ou cinzas ou alcatrão que contamine o interior da colmeia. A quantidade e os momentos da aplicação dessa fumaça, ora mais, ora menos, vão ser observados com a prática do dia a dia. Porém, a aplicação inicial da fumaça na colmeia é de suma importância antes de sua manipulação. Recomenda-se aplicar 2 a 3 baforadas no alvado a uma distância aproximada de 10 centímetros, nunca colocando o bico do fumigador dentro do alvado. Feita a aplicação, deve-se esperar por aproximadamente 2 a 3 minutos antes de iniciar a operação. O apicultor deve ter um auxiliar bem treinado e é fundamental que o fumigador nunca se apague em momento da operação. Por isso, o fumigador deve estar sendo operado mesmo quando a fumaça não seja necessária, com a fumaça jogada em direção contrária. Apesar do uso da fumaça no controle da colônia, o apicultor deve usar o macacão de proteção, feito em tecido grosso, muito bem vedado, elástico nas mangas e pernas, fecho tipo zíper até as golas, bolsos para a colocação de material de trabalho. Nos pés, botas são fundamentais. Nas mãos, luvas de couro ou borracha para permitir o manuseio dos instrumentos de trabalho. Na cabeça, máscara telada, bem presa ao chapéu. Estas vestimentas podem ser adquiridas em lojas especializadas do ramo. Caso você resolva fazer seu próprio macacão, é sempre bom lembrar que ele é peça fundamental na segurança de quem trabalha com abelhas. E por isso, deve ser muito bem feito e folgado. Recomenda-se usar cores claras, assim como roupas limpas, livres de mau cheiro. Alguns apicultores trabalham sem luvas. Isto, no entanto, só é recomendável aos mais experientes, que comprovadamente não tenham reações alérgicas a picadas. E, principalmente, tenham a calma necessária para não provocar as abelhas com movimentos bruscos. O apicultor sem luvas trabalha mais lentamente. O bom apicultor não apenas maneja bem suas colmeias,
é muito importante que saiba extrair, processar e comercializar os subprodutos da apicultura. Para isso, além do apiário e do material descrito anteriormente, é necessária a existência da Casa do Mel. Ela pode ser de diferentes tamanhos, de acordo com o porte do apiário ou com sua produção. Ela tem equipamentos básicos e uma infraestrutura bem características, já normalizada por uma legislação. Esta Casa do Mel tem um porte pequeno, estruturada para um apicultor de pequeno a médio porte. Esta já tem características de empresa comercial, com diferentes setores completamente independentes. Esta outra tem um objetivo um pouco diferente. Além de processamento dos produtos apícolas, serve como entreposto de comercialização, inclusive para a venda a varejo. Nela temos colmeia de observação, sala de vídeo, sala de degustação, jardins, um verdadeiro ponto turístico. Seja qual for o porte da Casa do Mel, vamos observar a infraestrutura mínima necessária para se trabalhar com mel. As janelas devem ser teladas, pois o mel atrai abelhas. Deve-se adotar a tela com este pequeno funil para evitar a entrada, mas facilitar a saída de eventuais abelhas. As portas devem ser largas, suficientes para a passagem das melgueiras. Deve-se evitar degraus, de preferência instalando rampas para a passagem de carrinhos no transporte. Se a área de descarga for coberta, melhor ainda. A sala de recepção deve ter bancadas para se depositar as melgueiras. Na sala de extração, temos alguns instrumentos essenciais, todos feitos em aço inox. A mesa para desoperculação pode ser de diferentes formatos. O importante é que os quadros se encaixem e se apoiem, facilitando a retirada dos opérculos, feita manualmente com um garfo desoperculador. O opérculo é uma espécie de tampa de cera colocada pelas operárias em cada célula para proteger e isolar o mel armazenado. No interior da mesa existe uma tela inox também, que retém os opérculos e eventuais partículas de cera que se soltam dos favos. Embaixo, um depósito inox recolhe o mel de opérculos e as sobras que escorrem durante a desoperculação. A centrífuga pode ser manual ou motorizada. Nela, os quadros são colocados para a extração do mel pela força centrífuga, após a desoperculação. O mel bate nas paredes e escorre, sendo coletado em um depósito inox na base, passando por uma peneira inox ou filtro. Nos dois tipos de centrífuga, e especialmente nas motorizadas, o controle da velocidade é fundamental. Se a centrifugação é muito rápida, ocorrem danos nos quadros e quebra de favos. Por fim, o mel chega ao decantador, cujo número pode variar conforme a produção. Nas empresas apícolas, são em grande número. Num pequeno apiário, apenas um. Ao ser despejado no decantador, o mel é peneirado e filtrado e passa por decantação durante pelo menos 48 horas. A espuma e outras impurezas menos densas boiam. O mel fica no fundo, de onde é envasado.
O processo de envasamento é feito unidade por unidade. No decantador existe uma torneira do tipo faca, que em termos práticos, corta o mel quando é fechada. Outros instrumentos são muito úteis, mas não são comuns em todas as casas do mel. Homogeneizadores para a mistura de mel com outros produtos. Aquecedor para a manutenção da temperatura ambiente, visando evitar a cristalização. As casas do mel, obrigatoriamente, devem oferecer facilidades para a higienização das instalações e equipamentos. A qualidade do mel está diretamente dependente dos cuidados com a limpeza e higiene. Nas proximidades, pode-se manter uma área isolada, onde os quadros, depois da centrifugação, são colocados para a limpeza total, da qual se encarregam as abelhas da área. Para um melhor aproveitamento de espaço, as melgueiras são empilhadas, o que pode ser feito de diferentes maneiras. Elas podem ficar sobre formas de metal ou sobre uma lona. Entre elas, podem ser colocadas sarrafos de madeira, para facilitar a circulação das abelhas entre as caixas empilhadas. Um a dois dias depois, é só recolher as melgueiras totalmente limpas. O mesmo acontece com os opérculos. Esse tipo de limpeza é normalmente usada em apiários menores e exige grande quantidade de quadros de reserva. Nos grandes apiários, onde a atividade é mais constante, as melgueiras recém-centrifugadas são devolvidas diretamente sem essa limpeza. Assim, o apicultor mantém uma reserva de quadros com favos vazios para apenas um apiário. Ele coloca os quadros de reserva no primeiro apiário a passar pela colheita. Depois, os próximos apiários recebem os quadros que pertenciam ao apiário antecedente, que foram recém-centrifugados, e assim sucessivamente. Os quadros do último apiário colhido, depois de centrifugados e limpos, tornam-se quadros de reserva. A colheita feita em casas do mel móveis, em trailers, tem a mesma sistemática, só não havendo a necessidade de quadros de reserva. Na medida em que os quadros colhidos nas primeiras colmeias vão sendo centrifugados, vão repondo os colhidos nas colmeias seguintes, até fechar o ciclo, quando os quadros da última colmeia repõem os retirados da primeira. Mas afinal de contas, por que produzir mel? Será esta realmente uma atividade rentável? Este é o professor Warwick Kerr, geneticista e estudioso das abelhas da Universidade Federal de Uberlândia, considerado uma das maiores autoridades mundiais sobre o assunto, tido como um dos maiores cientistas brasileiros de todos os tempos. Para ele, o apicultor moderno tem inúmeras atividades para manter sua empresa apícola em pleno funcionamento. Eu estive há questão de 10 dias no Rio Grande do Sul, participando do Congresso Brasileiro de Apicultura. E uma das coisas que me impressionou muito foi a fala de um dos apicultores, mostrando como que ele está ganhando dinheiro com a apicultura. Ele disse que ele ganha dinheiro, primeiro, produzindo mel. Se o preço do mel vai um bocadinho para baixo, ele produz geleia real. Ou então ele produz pólen. Ou então ele entra na polinização. Ou então ele produz própolis. Então são essas, ou então geleia real. E ou então enxames. Então são seis atividades distintas que o apicultor pode fazer ganhando dinheiro sempre. Ele não pode perder dinheiro, senão ele desanima e não tem com que sustentar a família. Thank you.
Para alguns, um hobby. Para outros, uma forma de produzir produtos naturais de qualidade para o consumo da família e dos amigos. Para outros, um meio de vida e até mesmo um caminho para o enriquecimento. Assim é a apicultura, um mercado crescente, composto por consumidores ávidos por produtos naturais de uso alimentar e efeito medicinal. Rolf Puschmann é professor de Fisiologia Vegetal da Universidade Federal de Viçosa. Nas horas vagas, costumava se dedicar a algumas colmeias que criara no sítio de um amigo. Nos últimos anos, porém, toda a sua família acabou se envolvendo na apicultura. E hoje está estruturada a Casa do Mel, uma das atrações turístico-culturais de Viçosa, em Minas Gerais. Para o professor Rolf, a atividade continua um hobby. Para sua esposa e filhos e funcionários, a Casa do Mel tornou-se uma empresa. O objetivo da Casa do Mel é produzir e comercializar produtos de qualidade. Algo que é de extrema importância para nós hoje em dia, considerando a grande preocupação com aquilo que nós consumimos. Além disso, desejamos que a Casa do Mel seja um local para crianças, jovens e adultos satisfazerem as suas curiosidades nesta área, especialmente ver os detalhes do processamento do mel após a sua colheita, bem como conhecer uma série de componentes ligados à atividade apícola. Por último, pensamos que o local poderia se transformar num ponto de encontro, de discussão, de troca de experiência, de troca de ideias e de informações para leigos como nós e, quem sabe, também para apicultores em potencial e qualquer pessoa que desejar se envolver nessa área tão desafiante e tão interessante. É claro que, como toda atividade, a apicultura enfrenta seus problemas. Mas, como um segmento econômico ainda em expansão, as soluções são facilmente encontradas. É o caso de Enio Milagres, proprietário de um apiário de mais de 1000 colmeias na região de Ouro Preto, em Minas Gerais, que não desanima frente aos problemas. Muito pelo contrário. A principal dificuldade é conseguir o pessoal, né, adequado para trabalhar na apicultura. Porque aqui a gente não pode perder tempo, entendeu? Na hora que entra, por exemplo, a florada do mês de abril e maio, que são as floradas principais, então você tem que tirar esse mel até 15 de julho no máximo, e a partir de 15 de julho começa já a florada do açapeixe. Então esse é o período mais difícil para a gente aqui, porque é muito mel para tirar, você vê em torno aí de 15 toneladas nesse período, e o tempo é muito curto, e ao mesmo tempo que você está tirando, tem que estar distribuindo, porque o mel cristaliza rápido e o freguês não gosta do mel cristalizado. E meio para as entregas, então se for olhar a dificuldade, né, em geral. Mas a gente com o tempo vai ficando treinado, né, vai colocando o pessoal melhor, arrumando os freguês tudo certo, para não perder tempo, deixar reserva de caixa. Então para fazer o manejo tudo sem, né, muito problema. Com tudo isso, vem se expandindo rapidamente o número de lojas especializadas em produtos apícolas. De todos os tamanhos, oferece uma gama variada de produtos. Atentos à evolução do mercado, os proprietários põem em prática seus programas de marketing. Belas embalagens, produtos para diferentes segmentos, publicidade, treinamento de mão de obra e uma preocupação com a qualidade cada vez maior. Por isso é fundamental que qualquer apiário e Casa do Mel comece suas atividades trabalhando dentro de padrões de controle de qualidade. Aventais, gorros, luvas, sistema de esterilização de equipamentos, azulejos em todas as paredes, tudo dentro das especificações legais exigidas para produtos alimentícios. O que também significa garantia de qualidade e de uma imagem positiva junto ao consumidor. O mais promissor mercado para apes é o da polinização.
É de conhecimento no mundo inteiro que as abelhas contribuem na polinização, podendo propiciar ganhos de produção de até 30% na agricultura. Nos Estados Unidos, existem verdadeiras empresas apícolas especializadas em polinização, que alugam seus apiários móveis. Mel, própolis, pólen e cera são apenas subprodutos da atividade econômica. No Brasil, isto brevemente estará acontecendo. Cada vez mais, a apicultura migratória vem sendo praticada num acordo de benefício mútuo entre apicultores e empresas agrícolas, reflorestadoras e de produção de frutas. No próximo módulo, você vai aprender a instalar e manejar apiários fixos ou móveis, como se faz a captura de enxames, como eles são subdivididos para a expansão da atividade, como as colmeias são manejadas, como se faz melhoramento genético e quais as principais práticas para produzir especificamente própolis, geleia real e pólen. Mel, cera, pólen, própolis, geleia real, veneno e cada vez mais a polinização. Estes são os motivos que levam tanta gente a se iniciar na criação de abelhas. Mas para fazê-lo, é preciso conhecer técnicas específicas de manejo, sem falar na disciplina exigida neste caso. O estudo do reino das abelhas, o conhecimento de sua complexa organização, atrai pessoas do mundo inteiro. E nesse documentário, estamos mergulhando fundo nesse assunto. Vamos começar este módulo aprendendo um pouco mais sobre a instalação e o manejo de apiários. É sempre bom começar com um número pequeno de colmeias. O professor Warwick Kerr, com longa experiência em apicultura, tem alguns conselhos para o apicultor iniciante. Para o apicultor iniciante, eu sempre recomendo que não comece com mais de 20 colmeias. Inclusive, eu acho que na primeiros dois meses ele deve começar com uma colmeia só, para verificar se ele se adapta à abelha. Tem gente que não se adapta. Cada picada que leva incha demais. Tem outras pessoas que levam uma picada e desmaiam. Isso aí acontece uma em mil, mas acontece. Então, a primeira coisa para o iniciante é começar nos primeiros meses com uma colmeia só, depois passar no segundo, terceiro, quarto para cinco. Se ele se adaptou bem, então ele já pode passar para 20. E daí ele pode ir até 400. Até 400 ele toca o apiário dele com a mulher, um filho e raramente contratando uma pessoa de fora para auxiliar. É o que nós chamamos o pequeno apicultor. É aquele que tem entre uma e 400 colmeias. Daí, se ele ganhar bastante dinheiro e souber se virar direitinho com essas seis atividades, ele pode, então, pensar em passar para 1.000, 2.000, 3.000 colmeias. Daí ele é um grande apicultor, daí ele já sabe o que fazer da sua vida.
Existem dois tipos de apiários, os fixos e os móveis. Os apiários fixos são os mais comuns no Brasil. São pequenos núcleos dimensionados conforme a capacidade e suporte da flora apícola local. O conhecimento da vegetação é que vai determinar o dimensionamento do apiário. O bom apicultor tem sempre em mente os períodos de florada de cada espécie e o grau de interesse das abelhas com cada tipo de planta. Estes conhecimentos determinam o calendário apícola. O normal é se ter entre 20 e 30 colmeias. Sobre esse assunto, o professor Alfredo Huertas tem vários conselhos para os profissionais da apicultura. O que determina o número de colmeias no apiário é o pasto apícola, ou seja, o potencial da florada disponível. Por outro lado, mesmo sendo a florada abundante, não é recomendável ter muitas colmeias por apiário. E se subdividir esse apiário em áreas próximas, de tal forma que se a capacidade de suporte da área é de 100 colmeias, estas 100 serão instaladas em áreas próximas a uma distância de 50 a 100 metros, contendo por subárea 25 colmeias. Ou seja, temos assim um apiário de 100 colmeias, subdivididas em 4 subgrupos de 25. Isto porque facilita o manejo, há maior rentabilidade, maior segurança e menor disseminação de doenças. O primeiro passo na instalação do apiário é a escolha do local. Normalmente, apiários localizados em áreas altas produzem mais que os situados em baixadas. É importante que num raio de 2 km se tenha uma variedade de vegetais com floradas em diferentes períodos do ano. Com relação à exposição solar, é ideal que o apiário receba o sol pela manhã e sombra nas horas mais quentes. O local deve estar afastado no mínimo 200 metros de áreas habitadas. O terreno deve ser bem drenado. O acesso deve ser facilitado, já que o transporte de caixas e melgueiras é uma das etapas mais trabalhosas da apicultura. E um recurso indispensável: deve existir água limpa a uma distância máxima de 500 metros. Além de néctar, pólen e resinas, as abelhas também transportam água para a colmeia. Em regiões mais quentes é possível a existência de apiários sombreados, ou seja, cujas colmeias estejam sob a sombra das árvores. É o caso desse apiário da Faculdade de Zootecnia de Uberaba. Aqui o trabalho de manejo é menos cansativo, pois a sombra facilita o trabalho do apicultor, que deve usar macacões, luvas e máscara, os quais, sob sol e calor intenso, se tornam bastante desconfortáveis. É o que nos conta a professora Antônia de Maria Ribeiro Zabim, pesquisadora sobre apicultura nos Cerrados. Nós estamos no local de uma área de um apiário. Esse apiário foi colocado nesse local, o local que nós desbastamos a área para fazer um apiário, que nós tentamos esconder este apiário ou simplesmente evitar que as pessoas tivessem acesso às pessoas, que as pessoas vissem por causa de roubo em determinadas regiões que são problemas. Outra questão que foi colocada aqui, porque nós estamos numa região muito quente, em que nós teríamos dificuldade em vestir uma vestimenta completa de apicultor, nós colocamos essas abelhas numa área mais sombreada para facilitar o manejo. Nós temos diversos tipos de dificuldade com o tipo de apiário desse jeito. Anha dentro do apiário, a gente tem que conviver com elas, porque os problemas seriam maiores com relação a roubo e com relação à temperatura quente da região. A disposição das caixas também é muito importante. Nas regiões frias, o alvado não deve ficar voltado para o sentido dos ventos dominantes. E a incidência da luz solar é mais importante. Nas regiões quentes, os locais ventilados são mais aconselháveis. As colmeias normalmente são dispostas enfileiradas. Isto facilita a visualização do apicultor e o trânsito pelo apiário durante o manejo. É recomendado que esta distribuição não seja simétrica, e sim em zigue-zague,
observando-se uma distância mínima de 4 a 5 metros entre colmeias. Os apiários móveis são instalados sob regras muito parecidas com as dos fixos. O material usado sofre algumas variações. Os cavaletes devem ser fáceis de instalar e transportar. As caixas têm pequenos suportes na base, que permitem, quando do empilhamento para o transporte, a livre circulação do ar entre elas. A estrutura é reforçada para aumentar a resistência. E do lado de fora, a marca do apicultor, para o caso de existirem outros apiários em áreas próximas. Nesse quadro, você percebe que as abelhas de um apiário móvel trabalham mais e produzem o ano inteiro. De fevereiro a junho, nos eucaliptos em Uberlândia, Minas Gerais. De junho a agosto, aproveita a florada silvestre do Cerrado em Uberaba. Em setembro, outubro e novembro, está nos laranjais em Ribeirão Preto, no estado de São Paulo. Em dezembro e janeiro, voltam para o Cerrado. Com isso, um apiário móvel chega a produzir 4 vezes mais que um fixo. Esta constante convivência com diferentes flores em plena carga dá ao apiário móvel algumas vantagens, como nos conta o apicultor João Batista Alves Júnior, proprietário do apiário móvel, cujo manejo tem por base o quadro apresentado anteriormente. Trabalhando com a colmeia fixa, eu só consigo uma única produção durante o período, durante todo o ano. E o enxame passa por dificuldades em conseguir o alimento. Consequentemente, ele diminui também a produção. Trabalhando com a colmeia migratória, o enxame jamais enfraquece. Ele se mantém forte o ano todo, consequentemente, produzindo o ano todo ininterruptamente. E aumenta a produção da colmeia em termos de 250% ao ano, trabalhando com a colmeia fixa. Existe também as doenças que atingem a abelha no período da estiagem. Ela não tendo estiagem durante o ano todo, ela vai se manter sadia, forte e produtiva. Os enxames podem ser comprados, capturados ou multiplicados. Apesar de pouco usada, a compra pode significar garantia de uma colmeia saudável e produtiva. No entanto, iniciantes e apicultores profissionais, na maior parte das vezes, viabilizam seus apiários capturando enxames. Este cupinzeiro abandonado tornou-se residência de uma colônia de abelhas há algum tempo. Por ser esta uma área de circulação constante de pessoas, não é interessante sua presença. É aí que o apicultor aproveita a oportunidade para obter mais um enxame. Vestindo macacão, luvas e máscaras, o primeiro passo é dominar o enxame usando fumaça. 2 baforadas firmes na entrada e se aguarda pelo menos 2 minutos. Na sequência, é feita a limpeza do chão em torno do cupinzeiro. Algumas abelhas podem cair ao solo e serem perdidas no meio da vegetação. É importante frisar que durante a captura, queremos perder o mínimo de abelhas. Com um enxadão, o cupinzeiro vai sendo quebrado com todo cuidado para não se atingir os favos, sob o risco de destruir favos de cria, que representam o futuro da colmeia. Aberto o cupinzeiro, a caixa é colocada ao lado e os quadros são preparados para receberem os favos. A transferência é cuidadosa. As abelhas são retiradas dos favos com uma escova de crina de cavalo bem macia, já caindo dentro da caixa. Os favos são presos aos quadros com elástico ou barbante, até que as próprias abelhas se encarreguem de soldá-los. Os favos de mel são separados. Apenas uma parte deles será devolvida à colônia. E este mel se constituirá na reserva alimentar da colônia enquanto ela se estabelece no novo abrigo. Esse é favo de mel. Use a fumaça com cuidado em pequenas quantidades. Não queremos espantar as abelhas e muito menos a rainha.
O aumento repentino do zumbido entre as abelhas indica a necessidade de mais uma dose de fumaça. Os quadros com os favos são colocados na parte mais central do ninho. Os espaços vagos deverão ficar nas laterais e serão preenchidos com quadros contendo placas de cera alveolada. A atenção em relação à rainha deve ser redobrada. Olho vivo até encontrá-la. Assim que isto acontecer, ela deve ser cuidadosamente transferida para a caixa. A partir daí, as operárias começam a entrar espontaneamente na nova residência. As operárias e zangões que continuam na antiga casa devem ser transferidos, o que é feito usando uma caneca ou um copo. A caixa é posicionada o mais próximo possível do cupinzeiro, com o alvado voltado para a mesma direção da antiga entrada. Isto vai permitir às campeiras que estão longe o reencontro de sua colônia. E as abelhas mais novas, inexperientes no voo, que estão no chão e nas imediações, um acesso facilitado. Todo este trabalho é feito em pouco mais de 2 horas, dependendo do local em que o enxame se encontra. Exige atenção e agilidade. No fim da operação, leves batidas na caixa atraem e orientam ainda mais as abelhas. A caixa é fechada, não se esquecendo de colocar uma tampa telada entre o teto e o ninho para possibilitar a circulação de ar. O cupinzeiro é inteiramente derrubado para não deixar vestígio do abrigo anterior. Quando não há perigo, a caixa fica no local por pelo menos 1 semana, até o transporte, que é feito com a entrada da colmeia vedada. O tempo de espera é importante para diminuir danos e estresse à colônia e para que as placas de cera presas nos quadros com elástico ou barbante possam ser soldadas pelas abelhas. Vem um novo dia e lá está o apicultor em busca de abelhas. Desta vez, um enxame voador, em plena migração, preso a um ramo de arbusto. Antes de se iniciar a captura propriamente dita, vamos conhecer um novo instrumento que passará a fazer parte cotidianamente da vida do apicultor, essencial na expansão de um apiário, o núcleo. Trata-se de uma caixa um pouco diferente da Langstroth. Ela tem o mesmo comprimento e altura da base, onde fica o ninho, por isso usa os mesmos quadros. A diferença no tamanho fica por conta da largura, que é menor. A diferença nas dimensões ocorre porque os enxames são menos populosos, ocupando menos espaço. Numa primeira fase, trabalham para se fortalecer. Somente depois serão transferidos para colmeias normais. Macacões, luvas, máscaras e fumigador. Este último, no entanto, não será tão necessário. No caso de enxames em plena migração, a defensividade é menor. As operárias estão com seus papos cheios de mel, como reserva alimentar por um longo período. Por isso, o ataque é evitado por elas. O fumigador está presente apenas como prevenção. É comum entre os apicultores passar folhas de capim-cidreira amassadas no interior da caixa. O cheiro adocicado atrai, parecendo com o feromônio da rainha. Como a colônia não tem casa, todos os favos devem ser fornecidos para que ela, assim que se instale, possa começar a trabalhar produzindo mel e outros produtos, e novas operárias. O núcleo é posicionado ao lado do enxame. Com todo cuidado, as abelhas são transferidas. Como alternativa à caneca de plástico, aqui vemos em uso uma concha de cozinha. A rainha é procurada atentamente entre as abelhas do enxame. Se ela for transferida rapidamente para o seu novo lar, suas súditas vão segui-la mais rapidamente. Na medida em que as batedoras entram e percebem que a caixa se constitui num excelente lugar para a instalação da colônia,
inclusive com estoque de cera e favos já construídos, exalam o feromônio que se espalha pelo ar. Na entrada, várias operárias repetem esse comportamento. Brevemente, quase todas as abelhas do grupo estarão se instalando no novo núcleo, quando ele será fechado e transportado para o apiário. Em alguns apiários existem áreas especiais, onde os enxames mais fracos são instalados. São locais de fácil acesso e observação, onde se oferece alimentação artificial, por exemplo. Esses locais são chamados de berçários, onde as colônias recém-instaladas são manejadas até atingirem um tamanho produtivo. Para se garantir que o enxame voador capturado aceite um novo abrigo, é importante introduzir um quadro com crias recentes provenientes de outra colmeia. Não é aconselhável cortar as asas da rainha, que na tentativa de prosseguir a migração pode se perder no chão. Também não se deve instalar telas excluidoras no alvado. Em alguns casos, a tentativa de migração provoca a morte da rainha sufocada pelas operárias contra a tela, o que já foi observado em alguns apiários. O fenômeno de enxameação não tem local nem data certa para acontecer. Na zona rural são muito comuns, mas é fácil encontrar estes cachos de abelhas presos a ramos de árvores nas ruas de uma cidade. Por isso, o apicultor deve manter sua tralha de captura pronta para trabalhar a qualquer momento. Uma caixa armadilha é uma maneira muito usada para capturar enxames viajantes. Pode-se usar ninhos de colmeia americana ou núcleos de madeira contendo os quadros com cera alveolada ou favos velhos. Ou ainda, caixas de papelão com medidas próximas às do ninho com dois sarrafos de madeira pregados na parte superior interna, onde são dependurados 3 a 5 quadros comuns com cera. No seu interior, borrifamos tintura de própolis. Através dos anos, as experiências mostram que a utilização de armadilhas na captura de enxames é importante e econômica para o apicultor e para a comunidade. Evitamos com isso que estes enxames se instalem em locais prejudiciais, inclusive em indústrias, linhas de transmissão de energia e transformadores. Um dos problemas que temos nesse caso é que a cera que utilizamos, com poucos dias, começa a atrair inimigos. Por isso, recomenda-se fitas de cera alveolada, incrustadas no quadro. Além disto, é importante visitar estas armadilhas periodicamente para observar se algum enxame já foi atraído e observar a existência de alguns inimigos. Neste caso, a armadilha deve ser trocada. A divisão das colônias através de um manejo adequado é outra maneira de se obter novas colmeias. Vamos ver isso detalhadamente. É bom lembrar que a divisão de uma colmeia acontece quando há falta de espaço físico, o que acaba levando as próprias operárias a criarem uma nova rainha e enxamear. Isto pode acontecer até mesmo nas colmeias usadas nos apiários, especialmente nas épocas de grandes floradas. Nesses casos, é comum encontrar quadros nos ninhos contendo realeiras, o que pode significar a possibilidade de enxameagem a curto prazo. Por isso, no manejo das colmeias, é necessária atenção para o fato, acrescentando-se sobreninhos que vão abrir espaço para a colônia crescer ainda mais. Uma colmeia superpopulosa pode ceder favos de cria para uma colônia mais fraca, resultante de uma captura recente ou da divisão de um núcleo. Favos de posturas recentes também podem ser colocados em colmeias zanganeiras, que corram o risco de desaparecer por falta de posturas para a geração de uma nova rainha. Esta prática também ajuda a aumentar o espaço disponível nas câmaras de cria das colmeias doadoras, evitando enxameação. Realeiras que estejam por eclodir podem ser retiradas do ninho e criadas separadamente, em gaiolas próprias, para serem introduzidas em novas colônias criadas artificialmente. A combinação das práticas de manejo garantem a possibilidade de se subdividir colmeias para expandir o nosso apiário.
É bom saber que as subdivisões são aconselhadas no ápice das grandes floradas, quando as colônias estão muito fortes. Escolhida a colmeia a ser subdividida, selecionada entre as mais populosas, inicia-se a operação. Transfere-se a caixa para um ponto a 5 metros de sua posição original, onde já existe uma segunda caixa, na qual será instalada a nova colmeia. Os quadros contendo ovos, larvas, crias, pólen e mel são repartidos igualmente. Os espaços vazios nas duas caixas são preenchidos com quadros com cera alveolada. A caixa que recebeu os quadros é levada para onde se localizava a colmeia original. Toda essa operação tem de ser feita muito rapidamente, pois a nova colônia é que vai receber as campeiras que estavam coletando néctar e pólen. Estas operárias, ao sentirem a falta da sua soberana, vão criar uma nova rainha, a partir das posturas transferidas para o ninho. Dois tipos de vistorias são feitas no apiário. A vistoria de produção, feita durante a florada, visa obter informações sobre a produção de mel, abrindo-se as melgueiras. A vistoria de entressafra é feita para se conhecer o estado da colônia, abrindo-se o ninho. O apicultor deve possuir um caderno de anotações, onde faz os registros referentes a cada colmeia. Com isso, terá mais certeza nas decisões de manejo. Todo cuidado com saques é fundamental. Deve-se evitar deixar expostos favos contendo mel, cobrindo a melgueira auxiliar em uso. Para fazer a revisão, é preciso retirar as abelhas que ficam em torno dos favos. Isto é feito usando o espanador ou com este movimento, feito sem muita violência, que faz as operárias caírem novamente na caixa. Veja novamente. É como se o quadro fosse abanado com firmeza em direção à caixa. Os quadros são examinados dos dois lados. Verifica-se a presença de mel verde e de favos operculados. A proporção entre eles, de quadro em quadro ou no próprio quadro, e em que grau os favos estão carregados. A partir destas observações, serão tomadas decisões sobre a época adequada de colheita. Se os quadros estão cheios de mel em plena maturação e falta espaço para armazenar mais, é importante acrescentar uma outra melgueira. Ainda nas melgueiras podem ser procurados indícios de inimigos naturais, como as traças. Se isso acontece, deve-se fazer uma limpeza, inclusive no ninho, eliminando as traças existentes e trocando os quadros eventualmente invadidos. Em alguns casos, deve-se trocar a melgueira, ou ainda, quando a infestação for maciça, a população terá de ser totalmente transferida para uma nova caixa. Na vistoria ou revisão de entressafra, observa-se o volume de células com ovos, a existência de crias em diferentes idades e a situação da rainha. Caso ela não se apresente saudável e com toda a sua agilidade normal, pode-se planejar a introdução de uma nova rainha. A colônia pode ter se dividido ou enxameado. Portanto, ainda fraca, necessita de reforço, introduzindo favos com crias para o caso de populações pequenas, ou alimentando-as artificialmente. Além das vistorias, são feitas inspeções mais frequentes quando é observado o estado geral externo da colmeia e do apiário. Observa-se se o fluxo de abelhas no alvado está normal. Por sua vez, o apiário pode precisar de uma limpeza ou corte da vegetação que esteja muito alta, atrapalhando o manejo e o próprio fluxo das abelhas. As vistorias permitem ainda avaliar o estado físico das caixas, indicando as necessidades de reformas ou transferências. Vamos ver como estas transferências são feitas. Existem dois métodos para transferências. No primeiro método, retiramos a melgueira e a tela excluidora.
colocamos um novo ninho, contendo quadros de cera alveolada ou favos prontos, sobre o ninho antigo, e o fechamos novamente. Pode-se, inclusive, colocar uma nova melgueira sobre o novo ninho. Aguarda-se entre 15 e 60 dias, até que a colônia se mude espontaneamente, o que poderá ser observado em vistorias periódicas. Quando o novo ninho estiver ocupado, tendo-se certeza de que a rainha está presente, coloca-se a tela excluidora entre os dois ninhos. Aguarde alguns dias para as operárias mais jovens e as que restam no antigo ninho poderem subir para o novo, e retira-se a caixa antiga. A tela excluidora é retirada e substituída então pelo assoalho. No segundo método, a transferência é total. Colocamos a nova caixa ao lado da antiga. Começamos a transferência pela melgueira, quadro por quadro, tendo cuidado de examiná-los em busca de problemas, ou mesmo para o caso de retirá-los para a extração de mel, se for época de colheita. A seguir, é retirada a tela excluidora. Os quadros são transferidos um a um com todo cuidado. Eles são examinados em busca de defeitos ou inimigos naturais, podendo ser substituídos caso não tenha um número significativo de ovos ou crias. Geralmente, nos quadros laterais, existe mais mel do que crias, o que pode determinar sua retirada. Em caso de excesso, com sua substituição por quadros com cera alveolada. Um detalhe muito importante. Todos os quadros devem ser reposicionados na mesma sequência em que se encontravam na antiga colmeia. As abelhas são transferidas com todo cuidado, evitando-se danos físicos. O apicultor deve ainda ficar muito atento com relação à rainha. Se ela for encontrada, deve ser imediatamente colocada no novo ninho, sob o risco de uma fuga. Eventualmente, a rainha acaba sendo transferida sem que se perceba. Mas o ideal é que ela seja localizada. Isto vai significar certeza de que a colônia não estará órfã em seu novo lar. As últimas abelhas restantes na caixa são despejadas. Encerrada a transferência de todos os quadros, colocamos a tela excluidora, por cima a melgueira e, por fim, o teto. A nova colmeia deve ficar exatamente na posição onde a antiga se encontrava, com o alvado voltado exatamente para a mesma direção. A antiga caixa é levada para a reforma. Outra prática de manejo importante é a reforma de colmeias. Muitas vezes, a caixa está em condições de uso, dependendo apenas de reparos, não havendo necessidade de troca definitiva. Vamos listar algumas práticas importantes na manutenção das caixas, feitas normalmente fora dos períodos de floradas. Substituição de quadros com favos que estejam muito escuros ou excessivamente danificados após a colheita. A cera será derretida, purificada e reaproveitada. Pintura exterior a cada 2 anos, pois a tinta ajuda na conservação da madeira. Substituição de partes da caixa que estejam apodrecidas ou com rachaduras. E por fim, uma prática muito importante, a alimentação artificial. Sabemos que as abelhas utilizam a energia do mel e proteínas e vitaminas do pólen. Na falta desses produtos, a população da colmeia pode rapidamente se enfraquecer e até desaparecer. Isso ocorre especialmente nos apiários fixos, nas épocas de poucas floradas. Também se oferece alimentação artificial quando não se está manejando para a produção de mel, ou seja, quando se maneja para a produção de rainhas ou geleia real ou produção de pólen. No manejo para a produção de mel, alguns apicultores deixam 2 quadros contendo mel como reserva das abelhas ao final da florada. Quando isto não é possível, utiliza-se um xarope à base de 1 parte de água para outra de açúcar e 1 porcentagem de pólen como alimento.
ou ainda mel dissolvido em água na mesma proporção. Mas é sempre bom lembrar que o mel produzido a partir do xarope de água com açúcar não tem qualidade. Recomenda-se evitar a superalimentação. Podemos usar dois tipos de alimentadores artificiais. Um coxo interno de madeira, calafetado com cera com as medidas de um quadro, onde se coloca o xarope, e uma pequena ripa de madeira que, boiando, impede que as abelhas morram afogadas. Este coxo é conhecido como alimentador Alexander. Ou um alimentador externo, como este. A base de madeira é encaixada no alvado. Ali existe uma abertura por onde as operárias têm acesso ao xarope, colocado no vidro e que, pouco a pouco, conforme o consumo, vai sendo liberado através desta placa perfurada. Este alimentador é conhecido como o tipo Bormann. Se você leva a sério as regras de manejo expostas anteriormente, com certeza, em pouco tempo, poderá realizar uma das atividades mais importantes economicamente para o apicultor, a colheita. Ela também segue regras específicas e da competência na sua realização dependem as próximas colheitas. O bom apicultor realiza a colheita em dias não chuvosos, em horários menos frios. Estacione o veículo de transporte a boa distância para manter a segurança enquanto são feitos os preparativos. Todo o material levado no interior do carro é coberto com uma lona, que não atrai abelhas. Mesmo quando se descarrega o material, as melgueiras contendo quadros com cera ou favos prontos devem sempre ser mantidas cobertas. Acende-se o fumigador com muito cuidado, evitando-se fagulhas. O clima pode estar muito seco e a vegetação susceptível a incêndios. As ferramentas utilizadas também são preparadas. Tudo pronto. O apicultor coloca as melgueiras vazias sobre a padiola, levando-as até as colmeias. O processo de abertura já conhecemos, assim como a retirada dos quadros. Se todos os quadros estão cheios, pode-se retirar a melgueira toda. Os quadros cheios de mel são mantidos sempre cobertos. Por fim, fecha-se cuidadosamente a colmeia, verificando se a tampa está na mesma posição que anteriormente e se encaixa, fazendo com que a calafetação praticamente permaneça inalterada. Repete-se a operação nas outras colmeias. Não esqueça que a colheita é também um bom momento para vistorias, ou seja, aproveitamos para dar uma olhada geral em busca de anormalidades. Novamente no veículo, as melgueiras são cobertas junto com as ferramentas. O manejo das colmeias pode exigir a introdução de rainhas em colmeias órfãs ou colmeias cuja rainha esteja apresentando posturas desuniformes. A avaliação da rainha é feita através de suas posturas. Se são uniformes e ocupam todo o quadro, indicam que a rainha está pondo milhares de ovos por dia, ocupando diferentes lados dos quadros. Se ocorrem falhas excessivas, e se no mesmo quadro temos posturas de diferentes idades, com grande quantidade de células preenchidas com mel ou pólen, a rainha está esgotada. A produção artificial de rainhas pode ser feita por diferentes métodos. Quando a demanda é pequena, pode-se simplesmente recolher realeiras extras de diferentes colmeias, colocá-las nas gaiolas, as quais, por sua vez, são colocadas em quadros porta-gaiolas e introduzidas na colmeia órfã até o seu nascimento.
É importante a temperatura e umidade interior das colmeias para o desenvolvimento da rainha. A produção em grande quantidade exige técnica mais apurada, quando se usa realeiras artificiais, chamadas cúpulas, onde são enxertadas larvas. As cúpulas podem ser de plástico ou de cera, feitas com o molde. A cera é derretida, o molde é mergulhado em água e depois na cera líquida e a seguir novamente na água. Por fim, a cúpula já pronta é retirada. A temperatura da cera não deve ser muito alta. O aquecimento deve ser suficiente apenas para liquidificá-la. Sejam plásticas ou de cera, as cúpulas são soldadas com cera ao quadro porta-cúpulas. Nas cúpulas, utilizando um conta-gotas, colocamos uma pequena gota de geleia real diluída, que servirá de provisão alimentar inicial para a futura rainha. A seguir, obtemos larvas muito jovens de um quadro de cria recente, com um máximo de 36 horas de vida, proveniente de uma colmeia doadora. As larvas são retiradas com estilete de ponta retorcida e colocadas cuidadosamente no fundo da cúpula, boiando sobre a camada de geleia. As ripas são encaixadas no quadro, o qual é levado e introduzido no núcleo órfão, assim mantido especialmente para esta atividade. Dois pontos importantes. A colmeia doadora, lógico, deve ser manejada para não sofrer com a perda das crias, tendo a rainha em bom estado, alimentação farta e recebendo de volta as crias restantes. O núcleo de criação de rainhas deve ser manejado para sobreviver sem rainha, acrescentando-se favos com larvas e evitando o surgimento de realeiras. O quadro porta-cúpulas permanece no núcleo de criação de rainhas entre 9 e 10 dias, quando o operculado deverá ser retirado. Cada cúpula é extraída do quadro e encaixada nas gaiolas com o opérculo virado para dentro. Pode-se também usar vidros com medidas adequadas ao encaixe das cúpulas. As gaiolas e os vidros podem ser colocadas em estufa até o nascimento das rainhas. Ou ainda, podem ser encaixados em quadros porta-gaiolas para serem colocados numa colmeia. Assim que nascem, as rainhas podem ser introduzidas imediatamente ou poderão aguardar a introdução em um banco de rainhas, ou seja, um núcleo onde o quadro é introduzido com as gaiolas ao lado dos quadros de crias, para que nossas rainhas virgens sejam alimentadas pelas abelhas nutrizes. As rainhas podem esperar até 9 dias pela introdução. Depois, ultrapassam a idade adequada para o acasalamento. É mais comum encontrar bancos de rainhas em apiários de maior porte. A introdução pode ser feita de várias maneiras. Em todas elas, as rainhas convivem com a colônia por algum tempo antes de serem completamente soltas. Podemos introduzir a rainha usando esta tela, fixa à cera de um quadro. A rainha virgem é mantida presa por 24 horas. Depois, voltamos e a soltamos, retirando a gaiola. Depois de alguns dias, é importante verificar se ela foi aceita. Podemos manter a rainha na gaiola de recria, fechando a entrada com açúcar de confeiteiro, o qual será roído e consumido em 1 ou 2 dias. Voltamos e verificamos se a rainha saiu e se está ativa.
Em meio a tantas técnicas usadas em suas atividades diárias, o apicultor também não deve se esquecer do melhoramento genético de suas colmeias. É importantíssimo administrar a produção até para saber qual colmeia está se destacando em relação às outras, em termos produtivos, para tirar delas os reprodutores que nos interessam. Um método importante de controle das populações é o de marcação da rainha, pelo qual garantimos sua identidade no apiário e temos certeza de sua presença em cada colmeia, especialmente se for introduzida. A marcação pode ser feita com tinta não tóxica esmaltada ou ainda com placas numeradas e coloridas que identificam o ano da marcação pela cor e o número da rainha. A placa é colada na parte superior do tórax com adesivo especial. A marcação facilita muito encontrar a rainha entre as operárias, nas operações de manejo. Para esse tipo de marcação, existem kits próprios, os quais podem ser encontrados no comércio especializado. É possível também fazer cruzamento entre raças diferentes, introduzindo rainhas ou zangões não africanizados em caso de populações muito agressivas. Sobre o melhoramento genético nos apiários, o professor Warwick Kerr tem importantes observações para os apicultores brasileiros. Há uma coisa muito importante para o apicultor, é manter sempre uma seleção. O que, que ele precisa selecionar? Se ele domina a agressividade, ele não precisa pensar nisso, mas é bom pensar nos outros. Então, a agressividade é uma coisa que a gente deve ir contra. Mas a coisa principal é a produção mesmo. O apicultor, rapidamente, ele sabe quais são as suas 50, 60 colmeias mais produtivas. Em cada um quarto das suas colmeias, então, cada apiário normalmente não tem mais do que 50 colmeias. É o que aguenta a flora local são 50. Apenas no Piauí, naquelas grandes floradas do marmeleiro, é que a gente pode pôr 80, 120 colmeias por apiário. Então, apiário que eu chamo aquele aglomerado de colmeias. Naquele aglomerado, normalmente são 50, entre 30 e 50. Então, nós temos que dividir por 4, vamos lá dizer que ele tenha 40, dividido por 4 dá 10. As 10 melhores, ele coloca um favo de macho. Ah, mas e se não tiver um favo de macho? Ele pega bem no meio onde está a cria e corta o favo no meio. Aquele favo vai produzir macho. Normalmente, as operárias puxam agora as células para macho, já que isso não existe na colmeia como um todo. E com isto, o que, que ele faz? Ele produz macho das melhores colmeias que vão constantemente fecundar as rainhas produzidas no seu apiário e no mato. Então ele está, e nos outros apicultores da região. Num raio de 8 quilômetros, ele formou um centrinho de bons zangões. Então, esse aí é um conselho generalizado que eu dou para todos os apicultores, pequenos e grandes. É colocar quadro de machos no um quarto melhor das suas colmeias. Com isto, gradualmente, sem nem ele sequer perceber, ele vai aumentar em cada geração aproximadamente 10% até chegar no nível máximo que, evidentemente, vai depender agora da flora e não da qualidade da abelha. A própolis é usada como desinfetante e como vedação pelas abelhas. No manejo para a produção de mel, já é possível retirar boa quantidade de própolis das colônias, normalmente depositada nas quinas de melgueiras e ninhos, nas frestas, no assoalho e na tampa da caixa, e mesmo nos quadros. Esses espaços onde a abelha deposita própolis, como calafetação, podem ser aumentados, o que significa aumento na quantidade do produto. É nisso que se baseia o manejo para a produção de própolis. A própolis é retirada com formão e levada para ser processada, resultando na propolina, que, por sua vez, é usada como componente de inúmeros produtos cosméticos e terapêuticos. Depois de colhido, o produto é selecionado, conforme o mercado comprador e sua aplicação,
e é armazenado em freezer. Já vimos como retirar o pólen das abelhas. Agora vamos ver como manejar para produzi-lo. Sendo ele fonte de proteínas e vitaminas para as abelhas, deduzimos que o seu consumo é maior quando a colmeia fica mais populosa, especialmente com um número de crias muito grandes, pois é na fase de desenvolvimento que seu consumo é maior. Portanto, se a florada favorece, o manejo deve facilitar as posturas. As melgueiras são colocadas normalmente. Dá-se um pouco mais de atenção ao preenchimento dos favos, colocando segunda melgueira sempre que necessário. A colheita é simples, realizada diariamente. Normalmente, as colmeias produtoras de pólen não oferecem reações muito defensivas em seu manejo, o que facilita muito o trabalho do apicultor. O processamento segue os seguintes passos. Pesa-se o conteúdo das gavetas para controle e avaliação. Numa sala de processamento com temperatura e umidade controlados, faz-se a catação manual das impurezas com todo cuidado. O pólen é então seco em estufa a 48 graus Celsius e, por fim, é embalado. A armazenagem pode ser feita em vidros perfeitamente esterilizados, guardados em freezer. A produção de geleia real exige também intensos cuidados sanitários. Além disso, a luz oxida a geleia, o que torna muito importante diminuir a exposição à luz ao mínimo. É importante lembrar que a geleia é o alimento da rainha em todo o seu ciclo vital. A larva é colocada pelas operárias na realeira contendo reserva de geleia. O trabalho com realeiras, no entanto, é inviável. Por isso, utilize-se basicamente os mesmos passos usados na produção de rainhas. O quadro porta-cúpulas é levado para a colmeia própria e introduzido na parte central. Depois de 24, 48 ou 72 horas, o quadro é recolhido. As cúpulas estarão sendo fechadas e terão em seu interior um bom estoque de geleia real. E assim se repete esse manejo sucessivamente. Na sala de extração, a cúpula é retirada e a geleia é extraída manualmente com uma pequena espátula. Ou com o auxílio de um sugador que aspira a geleia, a qual, por sua vez, é armazenada em vidro opaco ou vidro transparente embrulhado em papel alumínio e depois armazenado em freezer. A higiene neste processo é importantíssima para se evitar contaminações. A produção de veneno é muito simples. Não exige praticamente nenhum tipo de manejo especial. Apenas cuidados mais intensos com a segurança. Utiliza-se um aparelho próprio alimentado por baterias que, ligados a placas colocadas no alvado, aplicam pequenos choques elétricos nas abelhas, os quais não lhes causam danos físicos, mas fazem com que elas tentem ferroar a placa, deixando cair o veneno. A parte recolhida é a fração não volátil do veneno, em pó. O produto é armazenado em vidros no freezer. Nunca se esqueça que o trabalho com abelhas exige muita dedicação e disciplina do apicultor. Falhas de manejo resultam em quebras da produção e consequentes prejuízos. O apicultor também deve estar atento ao mercado, produzindo produtos de qualidade,
com máxima preocupação com a higiene e com a imagem do seu produto junto à clientela. Educar o consumidor para comprar apenas produtos de qualidade significa aumentar a rentabilidade do setor, eliminando a concorrência de falsificadores. Não deixe de adquirir o vídeo Processamento de Produtos Apícolas, desta mesma série apícola da coleção Filmes Técnicos. Nele, você vai ver como trabalhar melhor os subprodutos da apicultura, melhorando qualidade e conquistando novos mercados.